Bom dia, boa tarde, boa noite, seja bem-vindo a mais um vídeo de conteúdo e hoje vamos falar sobre os sons de Korotchkov, tá? Os sons de Korotchkov nada mais é que aqueles barulhinhos, aqueles tum-tum que você ouve quando está verificando a pressão arterial. E você aprende na prática assim, anota o primeiro e o último tum, tá? Isso são as fases dos sons de Korotchkov. Então, na verificação da pressão arterial, os sons de Korotchkov podem ter 5 fases. A fase 1 é o surgimento dos sons de Korotchkov, que você vai anotar que ela corresponde à pressão arterial sistólica, que é mais alta. Já a fase 5 é o desaparecimento dos sons de Korotchkov e corresponde à pressão arterial diastólica, que é mais baixa. Então 120 por 80, 120 pressão sistólica, fase 1 dos sons de Korotchkov, e 80 pressão diastólica, fase 5 dos sons de Korotchkov. Porém, tem pacientes que o manômetro chega no zero e você continua ouvindo o tum-tum-tum-tum, continua ouvindo os sons de Korotchkov. Nesse caso, quando o manômetro chega no zero e o som de Korotchkov não desaparece, você vai considerar a fase 4, que é quando os